A preocupação com a inflação ao longo de 2015 e 2016 é muito forte. A gente já viu as expectativas de inflação, tanto para o ano que vem quanto para 2017, já bem fora do centro da meta. Isso daí cria a pergunta: será que os juros vão subir ainda mais? Entre os economistas de mercado, não há consenso a respeito da elevação dos juros. O que a gente acredita é que ele deve permanecer elevado durante um bom tempo. Por que os juros tendem a ficar altos, ou seja, nesse atual patamar de 14,25, durante mais tempo do que inicialmente previsto? Porque a política fiscal não está ajudando o Banco Central. Qualquer economista que tenha um modelo de inflação que pondere os dados fiscais, superávit primário, relação dívida bruta PIB, vê que vai piorar esses indexadores ou esses indicadores, de tal sorte que a inflação também deve continuar elevada e, por sua vez, os juros. Eu acho que os juros devem continuar no patamar atual, 14,25, que, diga de passagem, é muito elevado até pelo menos o meio do ano que vem, para só depois começar a cair a taxa de juros no Brasil. Por que vai demorar muito mais para cair a taxa de juros no Brasil? Porque a inflação está persistente, né? Apesar de estar tendo uma queda no salário das pessoas, dos trabalhadores, isso ainda não foi suficiente para jogar a inflação de serviços para baixo. E mais do que isso, a gente teve um choque de câmbio muito forte que bateu na inflação e também problema de preços administrados, gasolina, gás, tudo isso daí pressionando mais forte. Então vamos se preparar, a gente deve ter essa taxa nesse patamar durante mais tempo do que inicialmente previsto, justamente por conta de uma indefinição fiscal, que é derivado de uma crise política, mas também por conta de uma situação de inflação bastante perversa no Brasil.